Isso aí. Galera na atividade aqui hoje. Ontem e hoje. Abrindo buraco. A galera tá pensando em fazer aí uma fogueira high-tech em mandala. Sei lá se é essa a definição certa. E aí, o que vocês estão arrumando aí? Fala aí. O que vocês estão arrumando aí? Mini anfiteatro. Mini anfiteatro. Papos filosóficos e permacultura. Qual que é a missão? Hoje saiu uma matéria no jornal. Missão: No jornal hoje. pegar as pedras já utilizando o que tem aqui no quintal. Fazer esse corte no chão. Fazer um rebaixo nesse corte. Para o pessoal sentar com as pedras e calçar todo esse círculo, essa espiral aqui, fogueira, pra gente aproveitar melhor aqui esse frio de Nova Lima, Estoril 2.